Partiu, galera, ó. Tô entrando com vocês na casa pela primeira vez, mano. E tem uns detalhes que eu quero mostrar pra vocês ali dentro. Só tô eu e o Lomba hoje, então o Lomba tá com a 7 ali. E eu tô de GoPro, mano. Mas tem umas coisas que o Lomba vai ter que me ajudar a mostrar. Bom, a gente que tá entrando aqui nessa casa, a gente já vê bastante marca de tiro, né, Lomba? Olha ali. Bastante caixa esquisita, bastante garrafa, né, Lomba? Aham. Aqui tem um armário. Aqui tem um armáriozinho. Mano, tem marca de tiro até aqui dentro, aqui, galera, ó. Que pegou provavelmente na janela, olha aqui, ó. Aqui, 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 tá vendo ali? Ali no vidro, olha no vidro ali, ó. Em cima ali, ó. Bem certinho a marca de um tiro, ó. Mano, os caras estavam com raiva dele. Aqui, o que que era? Aqui uma armadilha? Ou dispensa, né? Ou dispensa. Mano, mas tem marca nas paredes de tiro até aqui, ó. Olha aí. Será? Olha aí. De cobre. Ih, Roboto. Tem uma pessoa trabalhando ali, ó. Hã? Tem uma pessoa trabalhando ali. Peraí, peraí. Sério? Tem um homem trabalhando ali. É. Fazendo algo com o cara. Será que trabalha aqui? Será que é da casa? Mas não. Às vezes tem gente. Às vezes tem gente que arrenda o terreno pra Sim. plantar. Da casa, não vai ser a casa abandonada ali, de casa caindo nos pedaços. Mas estranho porque, cara, eu não sou agricultor, mas não tem nexo o que ele tá fazendo. Parece que ele tá carpindo no milho. Ó. Agora eu vi, agora eu vi. Galera, lá, tem um cara ali no meio da roça ali, ó. Ó. Tem um cara ali no meio da roça trabalhando. Na melhor a gente ir embora, enquanto. Hã? Na melhor a gente ir embora. Não, já. Ela que não gosta, né? Pessoa não, mas ele não, tem, ele não vai ter nada a ver com a casa, Lomba. É, mas tá plantado tudo em volta, né? Mas às vezes o cara arrendou, tá plantando e a casa não tem nada a ver, mano. É, quando arrenda tudo, né? A terra, né? Não, eu não vou embora. Perdeu o vídeo, eu vou falar com ele. É, então pede pelo menos, né? Mas eu assim com arma, uma coisa, cara, vai ser assim. Ah. Ô, chefe! Tá mais alto. Hã? Tá mais alto. Ô, chefe! Amigão! Cara, parece que não tá escutando. Ô, chefe! Ei! Aqui na casa, aqui, ó! Ô, chefe! Você não escutou já? Você é surdo, cara. Só pode. Mas vamos continuar trabalhando. Mano, é o seguinte, rapaziada. Aqui que eu falei pra vocês, ele não vai fazer nada que ele vai fazer pra lá. Não vai fazer nada, tá? Plantação é plantação. Agora, ele não tá quebrando nada também, ele tá só fazendo nosso trabalho. Mano, o que de cara é aqui, ó. Nesse quarto aqui, tem uns desenhos de carro. Aqui parece carro de polícia, mano. Não parece carro de polícia aqui? Deixa eu ver bem, mano. Ó. Não dá pra. Não parece? É um Jeep, mas não sei se é da polícia. O Ibama usava uns carrinhos parecidos com esse antigamente. Eu vou fazer, eu vou trazer a equipe toda pra vir aqui a gente levantar tudo isso aí. Tudo isso aí. Custas de garrafa, o tempo que foi, o porquê tá assim, o porquê que não tá assim. Vou trazer um cara, tipo assim, que nem o Bruno. Bruno, vamos erguer tudo isso aí, vamos levantar tudo. Acho que tem alguém lá. Foi. Hã? Se esconde, se esconde. Acho que tem alguém lá. Tá aí, ó. Deixa eu ver o jeito aqui na frente, papo reto. Tá. Oi! Baixa a capa, baixa a cabeça. E agora, será que sai? Agora conversa com o cara. Mas se o cara não quiser conversar. Oi, chefe, oi, oi! Não, a gente só vai fazer uma filmagem aqui. Uma filmagem já vai sair. Vai trabalhar. É que assim, é complicado. Vai fazer vídeo pro YouTube. E daí vai ser. Peraí, nós vamos fazer uma filmagem, nós já estamos indo embora. É uma filmagem pro YouTube. Aí a gente vai em casa abandonada, querendo saber o que aconteceu. Ei, chefe. A gente não quer fazer mal, a gente não quer fazer mal nenhum, só. Ei, chefe. Não, tudo bem, eu sei da sua casa. Mas a gente já vai embora. Não, pega um pau aí, Lomba. Pega uma madeira. Ô, chefe, olha só, olha só.
Ó, oh, ei, nós trabalhamos pro Renato Garcia. A gente faz uns vídeos só em lenda. Ah, o cara tá louco, viado. O cara tá louco. Acho que o cara não é certo. Ô, oh, dá pra nós sair? É um cara que faz vídeo pro YouTube. Nós trabalhamos pra ele. Dá um pedal na tua cabeça, cara. Nós trabalhamos pro Renato. Nós podemos ir embora? O que ele falou? Hein, chefe? Ô, chefe! A gente não quer briga, chefe! Ô, amigão! A gente não quer briga! A gente só tá fazendo um vídeo aqui! Ei, a gente só tá fazendo um vídeo aqui! Para, pô! Ei, ô, ô! Ô! A gente tá conversando uma boa! Eu tô armado também! Eu tô armado! Tô falando sério! Para de caô, pô! Olha, isso aqui ele vai embora! Falar o que pro cara? O que eu vou falar pro cara? Tá doido, cara? Hã? O cara tá doido? Ei, nós estamos indo embora, chefe! Chefe! Ele tá aqui, lomba, ele tá aqui, ó. E agora, viado? Como é que vamos sair daqui? Ei, chefe! Nós estamos querendo ir embora, só a gente só faz vídeo! O cara tá com uma foice. Eu tô armado. Ah, ele não sabe o que é airsoft. Ô, oh, a gente vai embora! E agora como é que nós vamos sair? Ô, oh, amigão, é o seguinte, deixa eu falar um negócio pro senhor. A gente não quer problema, eu tô armado. A gente não quer problema, entendeu? Tenta levar ele no bico, correndo. Tá, aí, então vem. Vem aqui atrás, eu tô aqui atrás, vamos conversar, ó. Aqui atrás, eu tô aqui atrás. Vamos conversar aqui, vem cá. Tô aqui. Ô, chefe. A gente não quer problema, mano. Ei, aqui, ó. Vamos conversar. Ei. Corre, lomba! Corre, corre pro carro! O lomba já tá... Ah! Mas vai, lomba. Passa, passa. Mano. Corre, cara. Vai bater o carro aqui, ó, caralho. Nossa, ah, bora, tá, bora. Tá vindo atrás, tá vindo atrás. Mentira. Tá vindo atrás, tá me correndo no carro, cara. Segura a câmera aqui, senão vai cair. Mano. Ele tá vindo atrás, galera. Passa, vamos passar. Mano. Olha, não para de correr, velho. O que foi isso? O cara tá com uma foice e não queria conversa, mano, não, velho. Viado, você correu pra caralho na hora que eu fui ver. Você já tava longe, mano. E agora porque nós dois vai. Não, vamos embora? Rapaziada, vamos pra cidade, eu não quero mais ficar aqui. Mano, aí tem que voltar com todo mundo e o cara botou lá pra correr, viado. Nossa senhora. Rapaziada, até o próximo vídeo.